Yeah. The red? Yeah. You get the orange one. Hey, Brazil. Estamos aqui, Michigan. Vamos gliding. Vamos descer do morro. Show the mountain. The mountain. The mountain. Oh. Ouch. I did that. Yes. Anyway. Estamos indo up there. Very fun. Tem um outro que tipo é gigante, gigante. Mais alto que as árvores, mas eles não quiseram ir lá porque é muito perigoso. Mas é isso aí. Eu vou fazer vídeo. Not there, the other one. By the way. Vou fazer outro vídeo mostrando a gente descendo. Tá? Tchau!